Hoje eu acho que o meu parceiro aqui tá afim de achar umas estradinhas ruins, gurizada. Não chegava as estradas de barro, agora ele acha que a caminhonete é anfíbia, é um barco. Tá louco pra se incomodar e não sabe. Tá louco fazer nós tomar um banho, não é de chuva, rapaz. Olha aí. As estradinhas aí, cara, pega aí, ó. Desce 10 aqui é pra sofrer, rapaz. Não é feito pra andar nas partes. Nós faz o teste mesmo. Vamos ver se nós passamos. Se eu soubesse isso aqui, me avisaram que era um rio, Donizete. Não, não, não é lá, tá forte. Não era pra ser uma estrada aqui. O problema é que tem um vale ainda de cada lado. Tu mira bem nesse rumo aqui. Corcodilho, cramento, olha aquilo lá, se esburaqueou, nós entramos num buracão. Sabia? O problema agora é tu ir de ré. Tu é bom na ré? Aí afundou. É, lá eu acho que vamos ter que correr da raia, gurizada. Não vai não! Ele não vai não! Só mantém ela acelerada. Ele não vai não! Tô achando que ele tá forte, bagulho. Eita, porra, vai dar merda. Afundou, afundou. Vai não! Ele não vai não! Não vai não! Ele não vai não! Agora mantém sempre acelerado, porque agora a surdina tá. Graças a Deus que nesse grupo ninguém usa droga. Foi pra copa. Minha nossa, quase deu merda. Vamos ter que cortar, que eu acho que começou a afundar, vai entrar água pelo para-brisa, pelas janelas aqui. Ah, aqui, salve. Motorista mesmo, como é que tu quer andar dentro do rio aí agora? O problema é molhar nossas roupas aqui. Se não tem valo lá, passava. Passava? A pressão lá deve ter esburacado. Ah, esburacou, isso é certo. Aí o cara cai dentro lá. Isso aí, gurizada, nós conhecemos a estrada aqui, ó. Então a gente conhece que lá naquele redemoinho d'água lá, esburaca a estrada. Daí nós entrar lá e a caminhonete ficar, aí nós temos que sair a nada, né? Aí fica meio complicado. Não dá pra arriscar tanto, né? Vamos voltar aí, vamos fazer a volta por outra estrada aí, que por aqui não rendeu hoje. Vamos aprendendo aí como é que se enfrenta a boca. Se não dá pra enfrentar, o cara volta também. Não pode ser muito besta a ponto de estragar o veículo aí por... Vamos que vamos. É na ré agora. É aí que se mostra os pilotos, ó. É só andar pra frente, cara. Agora tem que andar aí 1 quilômetro de ré aí dentro do rio, ó. Show de bola. Daí eu não trouxe meu caniço, cara. Por que tu não me avisou que tu vinha por aqui? Ia trazer o caniço aí pra pescar um peixinho. Fazer um frito de noite. Tudo louco essa gurizada. Gurizada do Rio Grande do Sul, é tudo assim, né? Quem é essa? Deixa cair o celular, capiroto! Seus bandilocos! Aqui é o capiroto da MT!